Professor, eu tenho uma preocupação muito grande com a polarização do país. Uma coisa que eu vou ser honesto, o senhor me tira o sono. Mas o senhor não acha, como é que o senhor vê isso aqui, né? Que as lideranças, tanto de um lado quanto de outro, e não estou falando só de Lula e Bolsonaro, não, eu falo de todas as lideranças, as grandes lideranças, os grandes nomes nacionais, não só da política, da classe artística também, de algumas personalidades da cultura e de outros segmentos da nossa sociedade. O senhor não acha que as lideranças elas estão se omitindo do papel delas, que é unir o país? Como é que o senhor enxerga tudo isso? Sim, o grande problema que nós temos é que as lideranças, a nossa elite propriamente, desde a época do Império, ela tem uma dificuldade muito grande, comandante, de visão estratégica. Geralmente só olham o próprio umbigo. O Brasil é um país que, desde que ele foi descoberto, ele se manteve sempre com o olhar para fora, né? As pessoas sempre tiveram a ideia de ir para fora e não olhavam para dentro do país. A elite brasileira, geralmente, por exemplo, durante a nossa colonização, o português vinha aqui para ganhar dinheiro e voltar para a Europa. É totalmente diferente da colonização, por exemplo, como se deu nos Estados Unidos. Nós criamos, então, com o tempo, uma elite burocrática, corrupta e ineficaz. Essas são as características da elite brasileira. Claro, não estamos generalizando, há exceções, mas sempre foi assim ao longo da nossa história. Burocrática, ineficaz e corrupta. E, principalmente, com falta de visão estratégica. Okay? O Brasil não tem planos de Estado, tem plano de governo. Plano de governo é para 4 anos. Okay? Planejamento estratégico de Estado, ele vai muito mais longe. Tem países que têm planejamento para 50 anos, tem países que têm planejamento para 100 anos. Ora, o que acontece assim, então? Como a nossa elite nunca teve visão estratégica, como a nossa elite sempre pensou só no amanhã e nos seus ganhos, sem considerar o interesse nacional à frente, para que ela está preocupada com a União? Ela não vê a questão do interesse nacional à frente dos seus interesses, comandante. Ela não percebe o interesse nacional sendo superior aos seus. É, na verdade, uma visão patrimonialista, individualista, de cada um querer ter o seu, sem perceber que o bem-estar do país é mais importante. Isso ocorre por um outro fator histórico. Nós nunca tivemos realmente guerras internas que produzissem uma ameaça existencial ao país. Mal ou bem, nós de tumulto em tumulto, confusão em confusão, após a decretação da República, nós nunca tivemos uma ameaça existencial. Nós não tivemos. Assim, a elite nunca pensou o que poderia acontecer no caso do Brasil, por exemplo, se fragmentar, como você colocou. Qual seria o destino dela? Então, essa falta de visão estratégica leva também a que essa elite não apazigue, não coloque panos quentes, não tente trazer as pessoas para a conversa. Pelo contrário, o que nós vemos é cada vez mais lenha na fogueira. E isso é muito ruim. Nós estamos vendo coisas que nós não víamos antes, como, eu dei o exemplo, pessoas dentro da mesma família que não se falam, notadamente, às vezes, gerações, né? O filho tem um pensamento diferente do pai, né? E porque o pai apoia um candidato, o filho apoia outro. E aí, a relação familiar sendo prejudicada por esse tipo de coisa. É muito complicado, e eu vejo isso como um dado, do ponto de vista de engenharia social, muito ruim. E se nós estudarmos as primaveras árabes, se nós estudarmos como as coisas se dão quando querem promover uma mudança de regime interno num país, que é uma tecnologia, uma metodologia amplamente usada. Se você perceber que no Brasil todos foram divididos, rico contra pobre, preto contra branco, homem contra mulher, todo tipo de pretexto para nos dividir foi criado.
única coisa que não foi criada são os motivos, não foi criado, são os motivos para nos unir. Somos todos brasileiros, ponto. O que é mais importante para nós? O nosso país, ponto. O que prejudica ou pode ameaçar o nosso país? Vamos definir e vamos afastar isso. O resto a gente conversa. Não, isso não é feito. Cada um defende o seu. Cada um dessa elite que você colocou agora, né, jamais pensou no país, jamais pensa no país. Pensa nos seus interesses mais imediatos. E com isso nós temos agora, aqui em Brasília, na Praça dos Três Poderes que não se falam, não se entendem, e cada um só defende os seus próprios interesses corporativos. Não é? O Brasil tem um monte de polícia legislativa, guarda municipal, polícia militar, polícia civil. É um país que está virando um país policialesco, onde todos nós brasileiros, estamos sendo empurrados para uma divisão, para uma contenda, para um conflito. E eu arrisco dizer aqui, comandante, que não importa a pessoa que for eleita agora domingo. A disputa do poder não terminou e nós teremos um certo nível de esgarçamento do tecido social e nós teremos um certo nível de conflito interno no país. É possível determinar a profundidade e extensão desse conflito? Difícil saber. Nós sempre sabemos quando um conflito começa, difícil saber como ele termina. E por que eu digo que ele virá? Porque a disputa pelo poder não se encerra no domingo. Poder se toma. E a disputa pelo poder não se encerra domingo. Logo, haverá um certo nível de atrito, porque essa temperatura que subiu não está sendo apaziguada. E não o será do domingo para frente. Então, nós teremos, provavelmente, grandes dificuldades, onde a elite não tem nenhuma intenção, pelo visto, até o momento, de unir o país em torno de uma pauta comum. Mas sabe o que eu acho interessante, professor? Eu vou fazer um paralelo com dois momentos da história brasileira, que são bem parecidos com o de hoje. A gente pega o governo João Goulart, que foi um governo tutelado. Essa que é a verdade. Ele precisou disputar poder aí com os militares, né, até assumir, e depois ele disputou também, ele foi alijado do poder pelo parlamento. O Brasil virou uma república parlamentarista. As pessoas talvez, é bom sempre lembrar isso aí. Depois nós tivemos, pouco tempo depois, o governo Castelo Branco, né, já era um governo militar, Marechal Castelo Branco presidente. O Castelo Branco só termina o mandato com o aval do ministro da guerra dele, que é o Costa e Silva, que pacificou a Vila Militar. Que a Vila Militar queria se levantar e derrubar o castelo. Era um golpe dentro da Revolução. Dentro do golpe. Exatamente. Eu não ia usar essa expressão, porque o pessoal que fica... Mas é a verdade, o senhor falou um golpe dentro do golpe. Eu penso assim, o poder presidencial, o poder executivo esvaziado no Brasil não é nenhuma novidade não, viu, gente? Não é nenhuma novidade não. Vocês estão achando que a coisa é de agora. Não é. Eu dei 2 exemplos aí, mas se vocês vasculharem a história do Brasil, vocês vão ver vários exemplos. Né? É que o pessoal... Problema nosso, professor. Acho que o senhor deve enfrentar muito esse desafio lá no Checkmate, né? É que as pessoas, às vezes, não gostam de estudar história e acham que tudo é novidade. Não é. É um contínuo repetir. É um moto contínuo das traições da história, das suas idiosincrasias. É muito, muito complicado isso.